Olá, boa noite. Rio das Ostras encerra a segunda etapa do projeto Feijão nesta semana. O período de corte e preparo da terra foi iniciado em março e agora a Secretaria de Meio Ambiente está terminando o plantio. 59 produtores rurais foram beneficiados pelo projeto. A estimativa é que sejam colhidas 54 toneladas de feijão. A contrapartida, os agricultores que aderiram ao projeto entregam 10% da colheita para a prefeitura. Esse feijão passa por um melhoramento para servir de semente no ano seguinte. Toda a produção restante é comercializada pelo próprio produtor. E Búzios foi a única cidade da região dos Lagos a aderir a um programa do Ministério do Turismo. O Prodetur Mais Turismo visa contribuir para a estruturação dos destinos turísticos brasileiros. Em todo o estado do Rio, além de Búzios, outras quatro cidades aderiram ao programa. Japeri, na Baixada Fluminense, Nova Friburgo e Petrópolis, na região serrana, e Vassouras, no sul do estado. E uma van tombou hoje na Via Dutra, em Piraí. O acidente aconteceu próximo ao início da descida da Serra das Araras, na altura do bairro Caiçara. O motorista ficou ferido e foi levado para o Hospital São João Batista. Bom fim de semana, até segunda.